primeira vez no futebol do Rio Grande do Norte? Como é que está sendo o contato com os novos colegas de trabalho, com a comissão técnica aí de Francisco Diá? Foi tranquilo, foi tranquila. Feliz pela oportunidade de trabalhar aqui no ABC. Já tinha atuado contra, né, esse mesmo ano de 2019. E feliz pela oportunidade de trabalhar com esse grupo. É um grupo jovem, mas porém qualificado. É um começo de um trabalho que tem tudo para dar certo. Erivelto, pegando esse gancho ainda, o que é que você lembra da partida contra o ABC, né? Você estava no Sergipe na época, foi pela Copa do Nordeste, o que é que você lembra aí desse jogo? Em Cacá, você deve lembrar. Lembro, até comentei com ele sobre, foi um jogo de portões fechados, né? Eu acho que vocês estavam cumprindo uma punição. E feliz por estar aqui agora desse lado, né? No primeiro semestre, quando eu enfrentei o ABC, não tive um resultado positivo, mas faz parte do futebol. Eu acho que isso é importante e talvez serviu de experiência para mim estar aqui hoje e ter uma boa lembrança. Erivelto, você deve saber que até a temporada que se encerrou aqui tinha um goleiro que ficou bastante tempo aqui, que criou um laço importante com a torcida, que é o Edson. Como é para um goleiro chegar num clube novo, sabendo que teve um goleiro que passou por aqui recentemente, que fez história? Existe uma pressão a mais por conta disso ou é um momento totalmente novo? Não, eu acho que é um momento totalmente novo. Eu já joguei contra ele, ele estava por outra equipe, mas eu acho que isso é importante, talvez para mim, saber que teve um goleiro que fez história aqui e buscar esse mesmo, como é que eu posso dizer, essa felicidade que ele teve de fazer história no clube. Eu acho que isso é importante para o atleta e espero conseguir também. Como é para você, pegando esse mesmo gancho, conquistar seu espaço aqui, fazer a sua história, né? Quem sabe contar uma história aqui diferente também no ABC? Para mim é muito bom. Acho que todo atleta busca isso, busca o reconhecimento da torcida, reconhecimento do clube, conseguir conquistar títulos, conseguir botar o clube na Série B, no caso na Série C, né, que é o que a gente está atrás. Mas eu acho que isso é para o segundo semestre. A gente está no primeiro semestre ainda, tem o estadual, tem Copa do Nordeste, tem Copa do Brasil. Espero que a gente possa dar alegria para essa torcida. Desculpa, pode ir. Você já tinha trabalhado com o técnico Francisco Diá? Já conhecia o trabalho dele? Não, já conhecia o trabalho, mas com ele não tinha trabalhado ainda. Erivelto, você vai disputar a posição com o Wagner Coradin, né? Chegam aí em pé de igualdade para brigar por essa camisa 1. Essa é uma das grandes oportunidades da sua carreira? De repente a melhor? Enfim, qual o seu nível de empolgação? Meu nível de empolgação e motivação com certeza é o máximo. Mas eu acho que nessa parte da disputa, eu acho que isso aí é para o professor de A. A gente é atleta, busca cada dia trabalhar melhor, cada dia estar melhor tecnicamente, fisicamente e mentalmente. Para a gente, se for eu escolhido ou o Wagner, eu vou estar torcendo por ele. Mas quem foi escolhido pelo professor, que entre dentro de campo e representa a equipe do ABC.